Bom dia, pessoal. Estou passando para aqui para mostrar para vocês mais uma safra de jabuticaba. Pessoal, para vocês verem como é o nosso Deus é maravilhoso. Olha, deu até embaixo. Aí, olha para vocês verem que maravilha. Aqui é a jabuticaba do tempo. Ah, a jabuticaba temporona passou. Deu muita jabuticaba. A gente colheu, fiz geleia, fiz vinagre. Meu marido fez vinho. É só licor que a gente não fez. E eu também não faço licor, porque o licor tem que ter álcool e a gente aqui não mexe com álcool. Então, pessoal, presta atenção para vocês verem como é que nosso Deus é grande. Deus é maravilhoso. Olha para vocês verem que maravilha de jabuticaba. Olha para vocês verem que bênção de Jesus. Deu de baixo até em cima. Olha para vocês verem, pessoal. Que grandeza de Deus. Aqui no sítio está chovendo. Eu estou muito feliz porque os pastos estavam muito secos e agora está verdinho. Olha para vocês verem que maravilha de Deus. Então eu fico feliz. Tenho meus seguidores para esse mundão afora. Eles me seguem, sabem do meu trabalho. Este ano eu ando de fartura, eu ando de que as roças estão muito bonitas. O café deu muita flor e está muito cheio de cafezinho. Manga deu manga demais, que vai perder muita manga. Eu tô maravilhada com tanta coisa boa. Já tem bastante abóbora, pepino, melancia. O milho tá muito bonito, vai dar bastante milho. E tem batata doce, quiabo. E a gente fica sem palavras para agradecer o nosso Deus. Eu tenho meus amigos para esse mundo afora. O Gilson, lá em São Paulo. Eu tenho a minha amiga Creuzimar, em Cariacica. Eu tenho a Vilma, lá em Campinas, São Paulo, que me segue. E eu, se eu for falar, eu passo o dia todo e a noite falando dos meus seguidores. Mas eu não conheço, mas o meu Deus conhece. Eu quero que Deus vá em encontro de cada um, dando saúde, proteção, livramento. Olha, pessoal. Eu tenho a minha amiga lá no Rio de Janeiro, a Margarida, minha grande amiga. O Senhor Jesus para estar na vida dela. Eu tenho a Creuza lá no Ipatinga, que sempre me segue. Ela sempre me manda uma mensagem boa para mim. E tem outras amigas também, igual eu falei para vocês agora há pouco. Eu não sei aonde ela está, mas o Senhor sabe. Eu creio que o Senhor está junto com ela. Então, pessoal, eu fico feliz de estar mostrando, porque o meu Deus é grande, meu Deus é maravilhoso. Eu fico agradecendo a Deus e pensando no meu criamento, pessoal, que a minha vida era muito difícil. Hoje, pela misericórdia de Deus, eu tenho uma vida boa, apesar dos meus filhos estarem todos longe, mas eu creio em Deus, que Deus que está com ele protegendo, né, pessoal? Então, a gente tem mais do que agradecer e não de reclamar, mas tive uma infância difícil. Meus pais eram muito fraquinho, né? Então, meu pai que tratava de nós, hoje eu tenho coisa para me sustentar e até para me repartir com quem precisa. Então, é um motivo da gente só agradecer. Hoje eu tô passando por uns motivos de uma enfermidade no meu pé, mas eu creio em Deus que Deus já tá curando e brevemente eu vou tá boa para mim poder viajar e fazer meus vídeos e mostrar para vocês. Mas mesmo assim, pessoal, eu tô enrolando uma sacola no pé e tô trabalhando, graças a Deus. O problema é só no pé. Deus tá me dando força e coragem, né, pessoal? Que a gente tem que ter coragem. E eu tô mostrando para vocês que aqui tá um tempo chuvoso. A gente tá feliz porque a criação tá tendo pasto, as plantações tá saindo. E a gente tem mais aqui agradecer por tantas maravilhas que o Senhor Deus tem feito na nossa vida. Então, pessoal, foi um vídeo rapidinho que eu queria mostrar para vocês mesmo meu pé de jabuticaba. Que o Senhor Jesus pode estar na vida de cada um. Tenha um ótimo dia. Quem gostou, dá um joinha, compartilha, se inscreve. E até o próximo vídeo, pessoal, se Deus assim me permitir. Tchau, pessoal. Até mais.